Rapaz, deixa eu parar. Não canta não, moçada. Tem tipo muito. Vai, moçada, ó. É maiorzinho. Pegando a maiorzinha de hoje. Vamos pegar ela pra ver? R$19,40. É, rapaziada. Pesado. R$19,400. Olha, ó. Chique. Vou soltar. Aí, rapaziada, 12h15 da manhã, ó, como é que tá de geada, ó, na beira, ó, como é que tá branco. Tudo esse branco é geada, ó. Ó pra lá, ó. Será que tá frio? Rapaziada, onde eu puder? Aí, ó, mais uma. Essa foi no pino, lá no, mais no meio lá, ó. Tilapinha de isca, tilapinha bem pequena. Aí, ó, chique, vou soltar. Come in. Vai pegar o quadrão, moçada. Quadrão lá.
rapaziada. Depois daquela grandona, aqui ó, até perdi as contas já, hein. Até perdi as contas, eu acho. Preciso ver na filmagem quanto foi já. Eu acho que já passou de 10. Primeira noite, já passou de 10, eu acho. É domingo, vou pegar bastante, se Deus quiser. Aí, vou soltar ela. Rapaziada, amanhecendo dia, olha quem veio dar bom dia, mais uma pira, só,